uma vez. Olha o Caveirão aqui, ó. Vamos liberar. Olha o Caveirão aqui no jornal, ó. Olha o Caveirão. Olha o Caveirão. Vamos bater palma pro Emicida. O rap aqui foi preso, defendendo a gente. Lá no Barreto. Tá filmando aí? Pra quê? Eu vou ver se eu passo pro Maracanã, pô, na Band. Não tenho certeza, não. Vou ver se eu consigo passar pro Maracanã, pô, isso na Band.